Natal. Nascimento de Jesus. Nunca foi. A festa. Le paz, amor e carinho. É amor, carinho e paz entre todas as famílias. Natal é um dia muito especial para todas as famílias. É peppa, uma peppa tem uma cala de porco. Feliz Natal para todas as pessoas do mundo. Feliz Natal, mamãe e papá. É um Feliz Natal. Feliz Natal para toda a gente. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.